estamos de volta com mais Pathfinder Kingmaker. Achar o caminho e fazer o rei. Vamos lá. Vamos descer aqui. Eu vou vir até aqui em Technic League Encampment. Ou eu vou primeiro aqui, hein? Vamos vir em Oleg Trading Post primeiro pra gente restocar umas poções, galera. Pra gente não perder muito tempo na história, né? Com besteira. Porque assim, eu quero vir direto pra cá, tá? Eu quero vir daqui pra cá, direto. Então eu não quero ter que ficar gastando tempo vindo pra cá, aí depois subindo aqui. Meio que não faz sentido, né? Ah, antes que eu me esqueça, eu preciso ler o sumário da Jaytel. A gente não leu, né? E não falamos com a Jaytel. Vamos falar com ela nesse episódio. Uma aliança estranha. Jaytel é uma elfa de Kionin, uma que não está muito bem viva. Os elfos exilaram ela do seu reino pelos terríveis atos dela. A busca dela por uma nova casa e um novo patrão trouxeram ela à nossa liderança. Ela não se importa muito com seus companheiros e quando ela se importa, ela se comporta como se já estivesse pronta para morder a cabeça de alguém fora. Ela me dá arrepios, vamos esperar que nossos inimigos estejam tão assustados como nós. Legal. Lá no Trading Post, eu acho que a gente vai poder conversar melhor com a Jaytel. Vamos lá. Aê, vamos lá. Eu disse que eu ia conversar com a Jaytel, que eu ia conversar com o anãozinho, mas a gente já conversou o suficiente com o anão. Vamos falar com a Jaytel, que a gente não falou com ela. Vamos lá. Tem diálogo aqui, hein? Já aviso. Jaytel saúda você com um fale. Eu gostaria de ouvir a sua história. História? Jaytel dá de ombros. Histórias são chatas e uma perda de tempo. Eu matei, eu fui exilada de Kionin, eu morri, eu fui revivida pelo presente de Urgatoa. Urgatoa, também conhecida como a Princesa Pálida, a Dama do Desespero, é a deusa do excesso físico, doença e morte. Ela é adorada por necromantes sombrios, os mortos-vivos e aqueles que desejam se tornar mortos-vivos. De vez em quando, aqueles que vivem comendo uma vida de gula fazem súplicas a ela. Caramba! Assim como aqueles que sofrem de doenças sérias. Os fiéis acreditam que ela foi a primeira criatura a desafiar Farasma e retornar, de maneira não natural, de Boneyard. E se libertar do ciclo de almas. Boneyard é pra onde a Farasma prendeu alguns deuses, né, na história. Onde você estava antes de ser exilada? É bem interessante. Eu pertencia a uma família rica que tinha uma posição alta nas cortes de Yadara. É Ladara ou Yadara? Yadara, a capital de Kionin. Quando minhas coisas foram reveladas. O julgamento foi feito na mesma corte aonde eu julguei casos e dei sentenças. Ah, por isso ela usa a habilidade de Justice. Ela era uma juíza, legal. Por vários séculos. Uma situação estranha, você não acha? Caramba, ela foi julgada na corte que ela condenou gente. Quem você matou e por quê? Família. 4. Maluco! A voz de Jaytel fica calma e ordinária, como se ela estivesse falando algo trivial. Mas por quê? Tem uma questão mais interessante. Qual é o valor de milhares de anos se você não pode aproveitar suas primeiras 10 primaveras? A voz da elfa fica um pouco veemente. Todos consideram elfos uma raça que é jovem para sempre. Mas nossos mais jovens nossa juventude é uma máscara. É uma espécie de ritual. O que fica debaixo? A poeira de anos de coisas repetitivas. Com cada ano a poeira fica mais grossa. E a alegria deixa de existir. É como um prato que você prova milhares de vezes.
Isso é interessante, né? Em Dragon Age, os elfos, quando ficavam muito velhos, eles faziam o Tenera, que era o longo sonho, e se matavam, né? Pra poder dormir pra sempre, porque eles ficavam doentes da alma. Ficavam com depressão. Por muitas vezes eu busquei ficar longe desse destino. Eu não aproveitava a vida direito. Merecia muito mais do que aqueles velhos elfos fizeram quando se fecharam pro mundo. E eu encontrei um caminho nos textos antigos de Urgatoa. Um ritual envolvendo o sangue do meu povo. Uma coisa bem errada, né? Uma coisa que faria cada dia ser como um feriado. Criado especialmente pra mim. O ritual me deu força. Não apenas pro meu corpo, mas pra minha mente e minha alma. E minha mente ficava... Como é que eu posso dizer? Animada com cada sensação. Cada gota de vinho... ou seda nova. Ah, como eu sinto falta. Caramba, mano. Meu primo foi o primeiro. Caramba, essa mulher é louca. Meu primo foi o primeiro. Eu usei para o ritual. Foi uma coisa simples passar com que a... fingir que a morte dela foi um acidente. Mas o encantamento não durou. Eu tive que achar outro e esconder minha trilha, meu rastro. Com a terceira morte, minha família ficou suspeita. E na quarta morte, meus atos foram finalmente revelados. Que pena. Se não fosse por isso, minha não vida teria fluído de prazeres ardentes. Porque eu tenho vários parentes inúteis. Caramba, que mulher ruim, velho. Cara, eu espero que você sofra. Raiva justa, não é? Que tedioso. Mas se isso preocupa você tanto assim... Sim, eu fui julgada pela corte e fui exilada como uma punição. Você tem família em Kionin? Alguém que você gosta? Eu duvido que ela goste de alguém. Você quer dizer alguém que eu hesitaria em sacrificar? Talvez a minha filha. Caramba, eu tenho uma filha! Eu me arrependeria do esforço. A criatura se virou muito bem. Como um cachorro bem treinado. Ou um cavalo muito bem ajeitado. Que isso, mano? Que mulher ruim! O exílio é sua única punição por assassinato? Para um elfo... Exílio é uma punição séria. Não tem outro Kionin no mundo. Mesmo eu, que odeio a hipocrisia deles, preciso admitir isso. Como você morreu? O que aconteceu depois? Eu não me lembro da minha morte. Eu fui atordoada pela sentença de exílio. E eu admito, eu mostrei fraqueza. Eu vaguei sem rumo. Cheia de desespero, sem preocupação pela minha segurança. E então eu me lembro de rochas desoladas, uma pedra que eu deitei, uma convulsão passando não só pelo meu corpo, mas pela minha alma. Então eu acordei, fria, calma, meu corpo cheio de força, mas assombrado por um silêncio eterno, interno. Ela virou morta-viva depois que morreu de fome, talvez? Tinham marcas de sangue. Como assim? Blood print of bone feet. Tinham marcas de sangue de pés esqueléticos na pedra próxima de mim. Um sinal da deusa. E uma foice de batalha estava do lado. Essa foi a primeira e a última vez que eu ouvi Urgatoa. Ela falou... três palavras. Saúdem a Inquisidora. Caramba, isso é tudo. Ela nunca mais me respondeu ou respondeu minhas orações. Caramba, eu não vou perturbar você com a história de como eu
Tento compreender minha nova condição. Logo eu terei a chance de colocar meus poderes à prova. Um grupo do meu povo me rastreou pela floresta. Eles foram insolentes e vão pagar caro por isso. Mas eu descobri que eu posso me livrar dessa perseguição persistente. Um protetor poderoso no meio dos Sword Lords parece bom. Será que ela vai querer que eu ajude ela a matar o povo dela? Me fale sobre o seu local de nascença. Eu não quero saber sobre esse lugar, tá? Mas tá, vamos ver, porque é uma terra élfica, né? Eu espero que você não fique perguntando coisa boba. Kionin é o berço dos elfos. A outra raça que é permitida visitar... As outras raças que são permitidas a visitar... Entre os limites razoáveis... até as Green Gold... O que, que seria Green Gold? O porto da cidade, beleza. São as feras selvagens. Pera aí. Ah tá, as outras raças só podem ir até Green Gold, que seria o porto da cidade. Esse é o enclave para mestiços e pessoas que vivem pouco. Ok. Eu gostava de ir lá de vez em quando. É como se fossem feras selvagens aparecendo. É como se fosse um show de feras selvagens. Para além da caricatura dessa cidade, Kionin mistura a grandeza e a tristeza de uma glória antiga. Perto da Graça de hoje, a antiga graça de monumentos antigos e fontes estão em ruínas. Elfos preferem viver em grupos pequenos e em assentamentos reclusos. A maioria dos ambiciosos vão para a capital, Yadara. Diariamente, a vida é cheia de esforço, de séculos de... crianças buscando objetivos valiosos e milhares de anos de cínicos se entretendo com o que eles conseguem. Isso é tudo. É escassamente valioso mencionar que até mesmo isso é melhor do que tentar achar alguma coisa na terra dos que vivem pouco. Chega de falar seu passado. Como é ser uma morta-viva? Quer saber o que significa pra mim ou os poderes? Você se arrepende de não estar viva? Uma sombra passa pelo rosto de Jaytor. Você realmente sabe perguntar as coisas, né? Ela não diz nada por um longo tempo. Dois desejos me levavam pela vida. Sentir prazer, de novo e de novo, e conseguir a perfeição. Estar perto da... estar morta-viva me trouxe perto da segunda. Eu não mudo mais. Eu estou partida do tempo, o caos do mundo, e até mesmo do ciclo das almas. Nem mesmo isso tem poder sobre mim, mas tudo vem com um preço. A maioria das coisas que me traziam prazer na vida não significam mais nada pra mim. Como posso saber se isso é melhor? Olha... Não tem propósito na vida em viver só pra si próprio. Faz a vida chata e sem sentido. De acordo. Olha lá, ela concordou. Quer dizer, ela concordou com deboche, né? Como os feitiços de cura afetam você? Isso a gente já sabe, né? Eles me machucam, é claro. Seus curandeiros é melhor ficarem longe de mim em batalha. Os mortos-vivos são curados por energia negativa. Ok. Como você dorme à noite? Eu não preciso dormir, mas eu espero que você não use isso como uma justificativa para se entreter durante a noite. Eu passo a noite meditando e falando com a deusa. E prazer carnal? uma questão muito fácil e sem nenhum tato. Uma coisa... Ela não sente nada, né? Esse prazer já se foi. É tão sem sentido pra mim como comida e vinho. Uma ação sem sentimentos. Obrigado, não tenho mais perguntas. Olha, o que fez você me seguir? Depois eu falo com ela. Eu gostei muito de ter conversado com ela, cara. Interessante. Eu vou falar pro velho que eu achei o templo do Elk.
How may I serve you? Ué. Não tem como? Estranho. Uma coisa. Eu pensei que tivesse como falar com ele sobre o templo. Uma coisa que a gente tem que comprar aqui. Scroll de remover maldição, galera. A gente tá com... Os personagens estão amaldiçoados, né? Aê, remove curse. Vamos comprar uns 6. Vamos lá. 2000 e pouco. Vamos lá, deal. Pronto, comprei. Não tem como falar com o cara que a gente encontrou o templo do Carvalho, né? Vamos lá, vamos vender umas paradas pro Oleg. A daga. Essa foice horrorosa. Esse machado. Essa two-hand. Essa heavy mace. Deal. Pronto, recuperei uma grana aqui. Uma grana boa. Beleza, não tem mais o que comprar aqui. Vamos comprar poções do Boken. Vamos lá, Boken. Pera aí. What do you have? Pra mim, Boken. Eu acho que cura moderada é melhor do que poção. Ô, carai. Vamos lá. Umas 10. 2000 e pouco. Vamos lá. Pronto, comprei bastante poção de cura moderada. Isso vai ajudar a gente no, nos combates. Vamos dormir pra recuperar umas paradas? Ou dá pra eu usar os pergaminhos pra recuperar... Pra recuperar a maldição aqui? Deixa eu ver. Cadê? Não tá aparecendo. Que estranho, não tá aparecendo. Eu comprei o pergaminho. Esse aqui. Vamos lá. Aê, funcionou, mano. Vamos usar no anãozinho. Funcionou também. Remover curse é importante. Ih, a Miri não consegue usar. Vamos lá. A outra não consegue usar. Tá bom, eu vou ter que, na batalha, utilizar o pergaminho pra elas. Não tem problema. Vamos dar aquela descansada. Pra gente não ter problemas... É, de feitiço faltando, esse tipo de coisa. Vou guardar isso aqui. Essa estoque eu vou guardar aqui também. Vamos lá. Eu tenho que dizer pra vocês... impressionado com o passado da Jaytel. Ela é muito uma... Ela é muito ruim, cara. Ela é uma pessoa... Ela é uma pessoa lawful evil, né? Ela acha que o que ela fez é... Tem mérito. De alguma maneira, sabe? Isso me incomoda. Me incomoda ter uma companion... Ah, peraí, deixa eu voltar aqui. Vender umas paradas porque a gente meio que tá pesado, né? Isso me incomoda ter uma companion como ela no jogo. É bem... Uma parada bem perigosa. Olha lá. Offer. Pronto. Deal. Vende. Tem tipo comida pra caramba aqui no inventário. Vou ter que gastar depois isso aqui. Vamos vazar daqui. Eu poderia fazer o seguinte. Ir até Old Sycamore e matar os mortos-vivos que tem lá embaixo. Ou esperar um pouco. Acho que eu não vou fazer isso agora não. Vamos vir aqui nos... Caçar os escravocratas... Que tinham... Tentado nos matar no episódio passado. E vamos acabar com eles. Esse é o acampamento deles, provavelmente. Aê! Ah, pera aí.
Vamos colocar uns scrolls aqui nos personagens pra poder limpar os caras de maldição, né? Vamos lá. Lindsay. Tira a Miri da maldição. Tira a outra da maldição. Ah lá. É legal que o personagem conjura uns feitiços, é bem maneiro. Scroll de restauração. Eu vou pegar só a poção de cura aqui. E vou pegar Mage Armor. Cadê? Pronto. Mage Armor pra dar defesa pra nós. Vamos lá. Ah, a minha... Como é que é o nome? A Miri tá bugada, tá? Desde o episódio passado, ela tá com a espadinha levantada. Em posição de combate. Vamos vir cá pra baixo. Dá aquela explorada na borda do mapa. Ó. Tem nada aqui? Às vezes eu fico impressionado como que esse jogo é bonito, cara. Esse jogo consegue ser mais bonito que o Divinity. Follow if you dare. Que, por sinal, nunca trouxe pro canal, tá? Divinity Original Sin. Nem o 1, nem o 2. Talvez um dia eu traga. Eu realmente não tenho muita vontade de jogar Divinity no momento. Ó! Oh, são os escravistas. São eles, vamos lá. Tem um cara ali, ó. Justiça. Acho que eu vou só ativar isso aqui. Não vou ficar ativando nenhuma outra habilidade, não. A Miri... Não dá pra charjar, não. Eu vou dar delay. Vamos lá. Eu vou atacar depois da mulher. Lindsay. Bufa a musiquinha na gente. Parecem ter prisioneiros ali, não parece? Vamos bater. O que é isso? Uma escapada? Ah lá, tem um diálogo ali, pera aí. O que é isso? Uma fuga? É, solta a gente. Ah lá, dá pra libertar os prisioneiros? Dá pra liberar os prisioneiros, eles podem ajudar, é? Let us strike as one. Vamos ver isso aí. Ué, não vai bater não, mulher? Do not falter. A mulher não bateu não. Estranho, né? Pronto, dá bless no grupo. Ih, não pegou lá na frente não. Ah, sacanagem, mano. Pensei que fosse pegar no de lá da frente. Eu queria passar por aqui, mas eu vou apanhar pra mulher ali. Unworthy. Vamos bater aqui. Não bateu! Ah, desgraça. Vamos ver. Aproxima aqui. Dazed. Ah, não pegou. Nossa senhora, mulher defesa. A mulher é forte, cara. Bate. Nossa, não morre, não. Deu um ataque de oportunidade em mim. Vamos soltar aqui. Ah, não dá pra soltar os prisioneiros, não. Vamos dar o toque do caos aqui no personagem inimigo. Não dá, mano. Vamos lá, Jaytel. Tem um feitiço que a Jaytel tem que usar aqui. Cadê o feitiço dela mais forte aqui de... Eu sempre esqueço onde tá o feitiço. Aqui. Judgment Smiting. Vamos lá. Filho da mãe! Como que esses inimigos não morrem, cara? Droga, não pegou o Daisy. Strike! Ah, pegou sim. Ah, não pegou não. Ou pegou.
Pegou. Olha lá. Vamos vir pras costas. Toma, nas costas funciona. Olha lá, soltei os prisioneiros. Se eles vão ajudar ou não. A mulher tem arco? Caramba! Ela jogou a bola de neve ali. Eita! Tem um aleatório bem ali, ó. Tem um mago ali. Isso aqui vai dar problema. Vamos lá. Tecnicamente a gente fez entrar em combate com os outros ali. Toma, ataque de oportunidade. Eu vou errar, é claro, né? Jaytal. Eu tô com isso aqui ativo. Essas habilidades são muito boas. Da Jaytal. Toma! Metade da vida. Deixa eu ver uma parada aqui. Masterwork Sight, Weapon Focus Sight, Inspire Courage Blast. Tudo isso fez a gente acertar. Deixa eu ver. Será que consigo causar Daisy no bicho? Ah, foi salvo pelo Will, que é o status que salva esses caras. Vamos vir pra cá. Eu vou atrás daquele mago ali. Nossa, tá todo mundo aqui. A Kalana. Nossa, tá cheio de inimigo aqui, galera. Aquela mulher que a gente tava perseguindo tá aqui. Vamos matar essa arqueira aqui. Toma, morreu, trouxa, burra. Octavia. Nossa. Um de dano, carai. Eu vou vir pra cá. Com a Valerie. Pra tancar esse arqueiro aqui. E talvez eu use uma poçãozinha depois. Quem é esse maluco? Rekongar. Parece um orc. O cara deu uma rushada, hein? Eu vou rushar também com o Harry, com o anão. Pir não funciona no paladino, galera. Eu aprendi uma parada. Eu aprendi uma parada que eu achei muito interessante. Como o Fear não funciona no paladino, o inimigo fica tentando conjurar ele por algum motivo e ele não percebe que não funciona. Chega a ser engraçado. Eu já tô bufado aqui, não tô? Não tem o que fazer aqui. Troquei de Judgment. Vamos lá. Putz, essa mulher fica summonando lobo pra sempre, né? Tem essa questão de ficar summonando lobo, que é uma merda. Deixa eu ver. Eu vou usar a Lindsay de novo pra dar dano em área lá. Dá aquele gritão. Droga, errei o ataque. Se eu andar, eu vou apanhar? Se eu der Smite Evil? Acho que Smite Evil não funciona em humanos, né? Olha, escravistas são maus, né? Então acho que funciona. Acho que... Deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que funciona o Smite Evil em escravocratas, né? Em slavers. Toma. Eu vou errar tudo com a Valerie, né? A gente já sabe o que vai acontecer. Nossa, ele deu bastante dano esse cara aqui.
Se eu curar, eu vou dar dano na Jaytel, não vou? Vamos vir aqui. Pronto, Touch of Chaos nesse mago aqui. Talvez ele erre as coisas. Morreu! Tentou me bater, se ferrou, maluco. Nossa, não matou o cara. Pensei que fosse matar o cara, Jaytel. Faltou um tapa no cara. Mais um lobo. Ela vai ficar fazendo isso pra sempre, é? Tá bom, vem aqui, Lindsay. Lindsay Lohan. Eu posso dar um dano em área ali. Eu queria acertar só... Eu acho que eu acerto meus aliados também, né? Eu acho que vale a pena. Tem mais inimigo do que aliado ali. Dá um danão em área ali. Toma, maluco, crítico. Leon Hand Self. Pronto. O paladino, por ter esses bônus de justiça, ele acerta muito fácil as coisas. Errou, né? Toma, matou. Caramba, Miri. Uai, a mulher não atacou, não? O que aconteceu com esse cara aqui? O que aconteceu com esse inimigo aqui? Que ficou tonto. Alguma coisa deixou ele tonto. Que estranho. Bate na mulher. Se ela morrer, os lobinhos morrem junto. Será que se eu curar vai pegar na Jaytel? Vai pegar na Jaytel. Deixa eu ver. Não consigo bater. Repent. Bate nesse mago aqui. Ah, o dano que eu dei no bicho deu debuff nele. O debuff da Lindsay, provavelmente. Unworthy. Toma na fuça. Errou. A mulher se matou. Ela usou o feitiço e se matou. Kalana, larga as armas e levanta as mãos, que estão cobertas em sangue. Misericórdia, não me mate. O meio-orc mostra suas presas. É assim que você fala agora, sua vagabunda? Eu esperei por isso por tanto tempo. Ele conjura um feitiço que sai da palma de suas mãos. E fagulhas começam a dançar. A meia-elfa coloca a mão no ombro dele. Regongar, calma, deixa ela ir. Uma coisa é matá-la em batalha, mas executá-la desarmada. Por que estragar a alegria de estar livre? Olha. Octavia, você tá louca? Essa suja é da Liga dos Técnicos. Ela escravizou a gente com as próprias mãos e você quer perdoá-la? Você acha que ela vai te agradecer? Ha! Ela vai encontrar um outro grupo pra vir atrás da gente de novo. Olha, antes de eu tomar uma decisão, eu quero perguntar as coisas. Me fale sobre essa Liga dos Técnicos. Eu vou te dizer tudo, eu sei muito. Você vai ver. Eu tô mais útil pra você viva do que morta. Viva do que morta. É uma aliança antiga de magos e eruditos de Numéria e suas tecnologias. Nós somos a organização mais poderosa de toda a Numéria. Nós possuímos poderes que um iniciado poderia apenas sonhar. E nossos agentes estão em todo lugar, não só em Numéria. Acredite em mim. Essas pessoas não são quem você quer como inimigo. Parece promissor. Só covarde sem honra dependeria de tal poder. Por uma boa razão. Quer dizer, só covarde sem honra faria uma aliança. Achariam que uma aliança por poder é uma boa razão. Como assim?
Jay Tal levanta a sobrancelha, mas não responde Valerie. É, não gosta da... Ela, a Jato com certeza aprovaria isso, né? É normal pra Liga dos Técnicos pegar pessoas aleatórias na estrada e escravizar? Kalana pensa... a Liga dos Técnicos é tão poderosa porque nós não temos vergonha de pegar o que precisamos. Seja lá o que a lei diga. Nós estamos precisando de um escravo. Nós subestimamos você. Isso foi um erro, é claro. Peço desculpas. O que você faz nessa parte do mundo? Eu fui mandado aqui pelo maestro Janush. Ele é uma pessoa muito importante e um mago poderoso que ensinou esses dois escravos tudo o que eles sabem. Ele vai ficar furioso ao descobrir que eles estão livres. E certamente vão encontrar aquele que roubou a propriedade da Liga dos Técnicos. Acredite em mim. Ele não precisa de mim pra isso. Se você me mata ou não, ele vai te encontrar. Se você diz que esse cara vai nos encontrar de qualquer jeito, então eu acho que a gente não precisa de você viva. É melhor não deixá-lo com raiva. Se me matar, ele ficará furioso. Oh, eu tô com tanto medo. Na verdade... Na verdade, eu gosto de pegar escravos, roubar escravos de babacas e deixá-los nervosos para que eu possa cortá-los em pedaços. Por que você acorrentou esses dois? Porque nós somos donos deles. A Liga dos Técnicos gastou muito dinheiro nesses dois. Nós ensinamos eles, alimentamos e tratamos deles. Ainda demos magias para eles por muito... Ensinamos magia por muito tempo. Eles custam uma fortuna e não vamos só libertá-los. Seja lá qual for o seu costume local, nós temos os direitos. Ó, louco, mano. Escute, não tome uma decisão precipitada. Eu sou uma pessoa importante. Eu tenho conexões, você vai se beneficiar. Não, nada vai te salvar. Lawful Good. Ela é a epítome do mal. Incapaz de se redimir. Em nome de Iron Maid, eu executo ela eu mesmo. O meio orc fala, tudo bem, tudo bem. A vitória é sempre certa. Toma, desgraçada. Eu não queria estragar a vitória, mas por outro lado ela merecia. Estamos livres. Não acredito. Livres como pássaros no céu. Ragona segura Octavia com força e ela ri e beija ele nos lábios. Ah, um casal. Obrigado, você não tem ideia de quanto tentamos escapar. Quem é você? Eu sou Ragonar e essa é Octavia. A podridão de Numéria nos manteve escravos. Mas não somos mais meros catadores. Você vê essa multidão nos guardando? É porque usamos magia. Eles estavam vigiando os caras porque eles são perigosos, né? E eu não sou muito ruim com uma espada, se precisar. Eles são legais, poderemos usá-los no nosso time. Como você foi capturado por Kalana? Perdemos a conta de quantas vezes tentamos escapar. Não consigo dizer as coisas que tentamos, mas éramos pegos todas as vezes. Então eles só nos levavam para outro lugar. Eu não sei quem quer nos comprar, mas imagine o quão feliz estávamos quando aprendemos que estavam nos levando para River Kingdoms, onde escravidão é proibida. Ah, de fato, tentamos tantas vezes escapar e ainda assim no fim a Liga nos trouxe para as Freelands. Sobre guarda pesada. Eu garanto a você, se não fosse você, quem sabe onde estaríamos. O que é a Liga, a gente já sabe. Blá blá blá, a gente já sabe dessa sociedade arcana, não sei o que. Eles também controlam o fluxo de escravo do país, a gente já sabe disso. Não tem nada pior do que uma nação com uma organização criminosa secreta consolidada. Até um tirano abertamente cruel é melhor do que uma infecção que apodrece Numéria. Olha, vocês são bons guerreiros. Querem se juntar a mim? É claro, Octavio, o que você diz? Eu ficaria feliz em se juntar a você. Ah lá. Ah, que legal. Que legal, pera aí. Pera aí. Eu não queria tirar a nossa morta... Eu vou tirar a nossa morta-viva. Vou colocar esse cara aqui. E... Eu vou tirar o Harry porque eu curo e vou colocar a Octavia. Vamos lá. Ok. Os outros vão embora pra casa?
Eu acho que os outros vão só embora pra casa, né? O elmo da Kalana, o Light Crossbow da Kalana, a varinha dela, uma Masterwork Stock. Eu acho que ela vai só embora, né? A Kalana. Os outros personagens. Vamos lá, libera os prisioneiros. Liberdade! Tchau! Uma Chain Shirt. Sombras de Absalom. Isso aqui é um livro. Vamos dar uma olhada. É um livro que conta uma história besta. Eu não quero saber, não. Vamos ver os tesouros que tem aqui. Comida. O que temos aqui? Done and done. Ok. Desbloqueado. Eu só não tiro a Lindsay porque é a eterna Lindsay, né? Ela tem que estar no grupo pra contar a história. Vamos ver os personagens, galera? Vamos ver o nosso mago aqui, que tem nível pra upar. Ele é magos. Ele é magos apenas. Eu não pegaria outra coisa com ele no começo. Eu não sei o que ele faz. Vamos lá. O que é load pre-made build? Não. Sai fora. Ele ia ativar o alto level pra todo mundo. E os magic device, persuasão. Tá bom. Ele não parece ser um mago com habilidades boas de arcana. Que estranho. Vamos lá. Ele tem linhagem de dragão. Caramba, ele tem umas paradas úteis aqui. Crescer garras. Ok. Eu não sei qual a espada que ele usa. Eu não tenho ideia de qual espada ele usa. Se eu deveria pegar o Weapon Focus pra ele no começo. Vamos ver aqui. Claw. Glaive, Gore, Great Axe. Hand Axe. Deixa eu ver a espada que ele usa, na moral, no começo. Deixa eu ver a espada que ele usa pra saber o que eu vou colocar aqui. Ele usa uma cimitarra. Olha. Pera aí. Vamos colocar uma cimitarra nele, então. Uma cimitarra boa. Duas cimitarras. Vai lá, maluco. Luta com duas cimitarras agora. Ele usa uma cimitarra normal e uma Masterwork cimitarra. Ok. Colocar duas nele. Colocar um Chain Shirt nele. Isso aqui aumenta a inteligência. Ele é mago, né? Putz, mas ele é um mago de força. Eu não entendi. Estranho, né? A outra usa int. Vamos colocar nela isso aqui. Mas ele é meio que um mago de força, né? Estranho isso. Vamos lá. Poção em você. Poção do escudinho da fé. Snowball, Shocking Grasp. Coloca uns feitiços bons nele. Coloca... deixa eu ver. Varinhas. Olha. Find Traps. Talvez seja útil em algum momento. Restauração, talvez seja bom, mas Mage Armor é melhor. Na mulher, a mesma coisa. Ah, ela já tem umas poções equipadas. Deixa eu ver o arco dela. É um short bow. Ela não usa arco... Ela parece não usar arcos longos, né? Vamos lá. Magos, avança. Pega isso aqui, pega isso aqui, isso aqui. Next. Athletic. Cimitarra. Vamos lá. Glaive, Great Axe, Heavy Pick. Cadê? Short Spear. Maluco. Não tem cimitarra, não. Aqui. Caramba. Arcane Accuracy. O mago pode gastar um ponto da pool de arcana para dar uma Swift Action. Não sei se isso é bom. Olha, eu vou pegar isso aqui. Ele é um mago melee. Ok, já entendi. O mago pode causar... conjurar três feitiços. Olha, eu vou pegar isso aqui primeiro. Eu vou pegar isso aqui. Ele pode conjurar três feitiços por dia. E ele é um mago melee, não é? Então vamos lá. Burning Hands. Acho que Burning Hands vai ser a primeira coisa que eu vou pegar com ele. Ele tem Shield, Shocking Grasp. Eu acho que isso vai ser a primeira coisa que a gente vai pegar. Perfeito, mano.
Um mago melee, galera. Opa! Tem ponto pra colocar de novo. Vamos lá. Vamos botar ponto em carisma, que ele usa. Acho que ele... Vamos botar em força. Pronto. Athletics. Athletics Paranaense. Dá pra pegar duas skills agora, mano. Blur. Blur deixa ele com defesa. Isso é interessante. A habilidade de defesa é uma coisa boa. Molten Orb. É tipo uma bola de fogo. Vamos pegar isso aqui. Eu vou pegar uma bola de fogo e vou pegar o Blur, que é uma magia de ilusão pra defesa. Vamos lá. Já que ele vai ficar no melee, né? E você, Octavia? Ela é Rogue e Wizard. Ah, legal. Vamos ver. Vamos pegar a magia de Wizard. Cara, não tem ideia do que essa personagem faz. Vamos lá. Rogue. Vamos pegar um ponto de Rogue primeiro. E parece ser o ponto correto. Deixa eu ver. O conhecimento de arcana dela é alto, velho. Caramba. Vamos pegar Stealth Trickery. Vamos pegar Persuasion. Mobilidade. Tudo que tiver alto a gente pega aqui. Beleza. Precise Shot. O dano do Sneak Attack é aumentado. Será que ela pode ficar em Sneak durante a batalha? Eu vou pegar isso aqui. Eu vou pegar isso aqui pra eu saber se ela consegue ficar Sneak durante a batalha. Combat Trick, Fast Stealth. Isso permite que o personagem se mova em Stealth. Eu vou pegar isso aqui. Vamos tentar fazer uma build Stealth pra esse personagem? Um mago meio Stealth? Vamos pegar mais um ponto de Wizard agora. Mesmo eu não sabendo o que faz, vamos lá. Inteligência. Ah, comentem se vocês não quiserem me ver upando os bonecos, tá? Eu entenderia. Hurricane Bow. Deixa eu ver. Stone Fist. Isso aqui é pra monge. Isso aqui é ruim. Não sei se isso aqui é bom. Não sei se essas skills são boas. Deixa eu ver. Summonar monstro seria legal. Vamos pegar essa daqui de summonar monstro. Ela já tem Enlarge Person. Ela pode deixar alguém grande. Vamos lá, vamos ver aqui como é que os personagens estão separados. Você na frente. Você e você juntos. Você no meio. Você, Lindsay e você... Quer dizer, você, Octavia e Lindsay no fundo. Acho que não tem mais nada aqui. Agora nós poderíamos ir lá... de volta na... em Old Sycamore. Matar seja lá o que for. Putz, eu tenho que dormir pra ganhar o Molten Orb, né? Pelo que eu tô vendo. Eu tenho que dormir pra usar o Molten Orb, provavelmente. Deixa eu ver as skills da mulher. Rapaz. Acid Splash. Ok. Vamos lá. Talvez eu não vou pegar nada, não. Tchau. Agora é o seguinte. Devemos ir no Temple of the Elk? Ou devemos ir em Old Sycamore? Vamos ir em Old Sycamore pra matar aqueles esqueletos? Eu fiquei curioso agora. Agora que eu tenho magia de fogo e magia de cura, eu posso utilizar essas magias nos esqueletos. Random Encounter. Vou tentar evitar. Boa, consegui evitar. Let's go. Olha, Old Mesa. Lugar diferente. Depois eu venho pra cá quando eu estiver voltando.
Tenta evitar. Evade. Trail. Maluco, descobri muita coisa. Vamos descansar. Deixa eu ver uma parada aqui no acampamento. Essa daqui é boa com camuflagem. Special Orders. Octavia coloca um alarme. Deixa eu ver o que a gente pode fazer de comida aqui. Saving throws, bônus de movimento, panqueca. Bônus de movimento speed, vamos lá. Vamos dormir. 5 to 5 already? We're still 4 to 5. I won 4 times, you won 5. A good day for sparring. Funcionou. O descanso foi bom. Vamos lá. Toda vez que a gente vai... Desculpa. Opa! Volta. Eu sem querer. Ui, carai. Vamos lá. Para The Old Sycamore. Temos coisas para enfrentar lá embaixo da árvore. Aê, tamo aqui, galera. Não sei se vocês se lembram, né? Aqui tem um grupo de esqueletos extremamente poderosos. Vamos colocar a Valerie aqui. Vamos colocar o Octave aqui. Vamos colocar a Lindsay aqui. A Miri aqui. Melaco aqui. O Orc aqui. Rapaz... I'm always ready. Eu teria que clicar ali pra dar início, né? Vamos buffar. Deixa eu ver quem tem o que aqui de buffs. Octavia não tem buff. Vamos buffar o True Strike. Beleza, buffa Rage aqui. A Lindsay buffa. E vamos lá. Ah, descobrimos. Vamos ver se a gente consegue matar esses bichos. Vou jogar uma bola de fogo ali. Vamos ver se dá dano. Ah lá, deu 5. Ah, deu mais dano do que eu esperava, cara. Interessante. Extended Magic. Eu acho que eu estendo a magia. Eu tenho que ser antes de usar, né? Pronto, vamos encantar a arma aqui e esperar o próximo turno. Beleza? A gente tá muito mais forte que esses esqueletos agora, né? Eu acho. A gente tem magia, né? Que é uma parada que faz diferença. O problema dos esqueletos é que eles são resistentes a... Ah, meu Deus, andei. Eles são resistentes a determinadas armas, né? Esqueleto é fraco contra a arma de esmagar. Martelo, esse tipo de coisa. Sound Blast ou Heroísmo? Eu poderia buffar Heroísmo em alguém. Mas eu acho que eu vou tentar usar o Sound Blast aqui. Não vai pegar. Estranho, né? Se eu tentasse usar o Flare. A Fortitude salvou o cara. Vamos dar Smite Evil ali. Vamos vir aqui perto. Será que isso aqui pega em todo mundo? Vamos ver. Damage Undead. Caramba, dá muito dano. Dá dano pra caramba. Eu vou dar Enlarge na Amiri. Maluco, agora a gente tá jogando um RPG de verdade. Toma. Agora é o seguinte. Vou jogar uma boleta de fuego ali de novo. Deixa eu ver os buffs aqui. Vamos lá. Vai pegar na Amiri, droga. Vamos vir aqui. Será que se eu bater eu vou dar dano? Eu tenho essa dúvida. Vamos dar Burning Hands. Putz, se eu der Burning Hands aqui eu apanho. Vamos bater. Ah lá. Ele não é tão fraco. Gostei desse mago aqui. Toma.
Toma! Agora sim, esqueletos. Vai! Vai brincar comigo, trouxa? Vou dar heroísmo pra Amiri. Vamos lá. Pronto, bufa ela. A mulher vai matar todo mundo. Eu não preciso de Smite Evil. Só preciso conjurar energia positiva aqui e acabar com ele. Ou eu dou Smite Evil nesse esqueleto. Vamos dar Smite Evil aqui. Pronto, próximo turno eu vou dar porrada nele. Essa mulher não vai acertar os tiros, né? Eu tô imaginando. Snowball, ele é imune. Droga. Ah lá, ele tá perdendo vida. Aquela bola de fogo que eu taquei nele fez ele perder vida, mano. Ele tá queimando. Eu poderia vir pra cá com o meu mago. Vamos vir aqui. Burning Hands. Pegar nos dois. Caramba, deu 11 de dano, cara. O mago é muito forte. O mago é implacável. O mago é implacável, galera. Contemplem o mago. Toma, grito. E seus poderes. Errei. Vamos porrada, normal. Morreu? Caramba, morreu. E ela tá em sneak attack, a Octavia. Ótimo. Olha as armaduras dos magos, dos caras, half plate. Vou pegar. Vou pegar porque são armaduras caras. Olha só, mano. Olha só, galera. São armaduras muito fodas, cara. Um pente. Caramba, só item foda, cara. Deixa eu ver aqui. Nossa, só item foda. Deixa eu ver aqui. Heavy armor. Vou equipar em mim. Vou equipar em mim essa armadura aqui. E o que que caiu aqui? Uma arma de uma mão. Não dá pra equipar em ninguém, mano. Não dá pra equipar. Caramba, ninguém pode usar esse tong. Essa arma que catou aqui, que caiu aqui. Você tá doido? Deixa eu ver se a armadura deles é melhor do que a dela. A dela dá 10. A deles é half plate. A dela é melhor. Era isso que eu vim fazer aqui, né? Vamos vazar. Ou não, pera aí. Aqui embaixo, eu me lembro de uma coisa. Eu vejo vocês do outro lado desse lugar aqui. Porque tem umas paradas pra gente ver nesse mapa aqui. Caramba, cara! Olha onde eu vim parar. Eu não me lembrava desse lugar aqui. Ainda bem que eu vim explorar esse lugar aqui, porque eu não me lembrava. Não, não passa por aí, não! Ah, meu Deus do céu! Cara, tá de palhaçada. Não, não é possível. Ah, falhou! O feitiço falhou! Não! Tá de sacanagem, né, cara? Caramba, cara. Não era pra acontecer essa merda aqui, não. Deixa eu ver. Não sei se dá pra fazer alguma coisa aqui, não. Color Spray, deixa eu ver. Isso deixa o inimigo fraco contra magia, eu acho. Vamos lá, Amiri. Boa, explode a aranha. Eu sem querer pisei na armadilha ali, cara. Sabotei o grupo.
strike! Toma, mata. You deserved it. Caramba, 14. Boa, Lindsay. Essa aqui tá presa. A outra aqui tá presa na armadilha. Esse aqui também tá preso. Ah, meu Deus. Tá todo mundo preso, cara. Não consigo fazer nada. Vou usar o Angel of Finding Traps. Pronto. Não posso nem andar aqui que eu vou apanhar. Deixa eu ver. This is for you. Toma. O Enlarge deixou a Miri tão grandona que ela não sofre os efeitos da parada. Don't hold back. Aparentemente. Any last wishes? Toma, desgraça. Ah, entrou em combate de novo. Não pude fazer nada. Não pude fazer nada. Vamos ficar aqui. Próximo turno eu vou matar os bichos ali. Vamos vir aqui. Ô, paladino. Ô. Vamos lá, Lindsay. Dá pra usar uma magia de área aqui. Em área e dar um dano bom. Acho que eu vou dar delay com a... Não, a Lindsay vai atacar no final. Não vale a pena dar delay. This is where I step. Melhor atirar no bicho. Vamos lá. Essa aqui não anda, cara. A mulher tá presa. Ah, a mulher tá presa. Presa. Eu tinha me esquecido disso, cara. A mulher fica presa. Não adianta. Vamos lá. O outro aqui tá preso também, impressão minha. Vou castar um escudo em mim, vai. Não sei se eu vou apanhar. Lay on hands em alguém? Não. Venham, aranhas. Vai morrer as duas. Ah, errei o tiro. Toma, aranha. É mole, eu vou explorar o mapa. Bring it. Tem mais coisa escondida. Vamos lá, Octavia. I'll fight if I have to. Ai, droga. Porrada? Die for me. Os caras é forte, maluco. This will hurt. Não dá pra atacar, tô preso na teia. You deserved it. Pronto, explodiu o bicho com a Lindsay. Anything is possible. Que é isso aqui? Caramba! Just letting the ink dry. Que eu fiz? Eu peguei o negócio do mineiro aqui, o Miner's Lever. Caramba, tá todo mundo preso. Ready and willing. Done and done. Desarmei aqui. I see something. Tá todo mundo cheio de teia, cara. Como é que sai daqui? Negócio complicado. Olha lá, um saiu, o outro saiu também. Só que alguns personagens vão ficar presos pra sempre. I won't let you down. A Octavia nunca fica, né? Porque ela tem reflexo, né? Ui, ela quase ficou. Adventures call to that. We should move. Here. Tem uns personagens que vão ficar pra sempre presos. Ah, eu já tive aqui. Nesse lugar. Eu preciso ir ali pro meio agora. Aê, saiu. Boa, saiu. Bom, eu volto quando eu tiver saído da teia, tá? Aê, parece que a gente saiu da teia. Opa! Tem uns bichos aqui. Vamos ficar direito aqui, pronto, na formação. Aê, vambora. Tem uma centopeia aqui que eu não matei. Charge! Pronto, mata aqui.
É tão bom ver o personagem acertando as coisas. Dá até um orgulho. Anda. Anda com os personagens. Melaco, vem pra cá. Não sei o que eu vou fazer aqui. Vamos vir cá pra frente. Apanhar. Eu nunca usei essa habilidade aqui pra ver como é que funciona. Deixa eu ver. Ah, é um socão, aparentemente. Dá um dano bom. É um socão a longa distância, aparentemente. Eu acho que esse mago, eu gostei dele, do Rongnar, Reckonar, esse cara. Só que ele tem um problema. Ele é um, ele taca magia e fica fraco. Ô, louco. Eu nunca tinha visto essa cinemáticazinha. Ok. Essa é a descida aqui da caverna aqui. É bonito e tudo, né? A Miri ficou impressionada. Nunca pensei que esses buracos tivessem uma queda... Uma caverna tão bonita assim. Pra você... Eita, tem kobold aqui. Vamos pra cima dos kobolds aqui. Eu tinha esquecido de passar por aqui, né? Naquela vez que eu vim pra cá, os kobolds me deram tanto trabalho que eu vazei, né? Pronto, bufa todo mundo aqui com Bless. Bufa a musiquinha aqui. Octavia flechada? Porrada. Toma, 10 de dano. Ela tem sneak attack, mano. Isso é muito foda. Ela casta feitiços em sneak. Isso por si só já é foda na personagem. Ela conjura feitiços no modo stealth. É foda, mano. Pronto, mata aqui. Vai lá, xamã. Mutação. Carai. É The Witcher? Virou The Witcher isso aqui? Vem pra cá, Lindsay. Pronto. A Octavia tá em stealth ainda? Não, não tá mais em stealth, não. Ok, bufa. Charge. O cara vai ficar tentando fazer fear na minha guerreira. Mas vai falhar pra sempre. Bate no xamã. Mata aqui. Pronto. Trouxa. Trouxa. Morre também. Nunca pensei que voltar aqui fosse me dar alguma coisa, né? Bota esse aqui pra rir. Aê, funcionou. O que que fez pegar? A força, o status will falhou. Aí ele tomou. Vamos vir aqui. Ácido nele. Droga, eu errei. Vamos bater. Aê, morreu. Inimigo quando cai no chão, já viu, né? Ele fica helpless e a gente mata ele. Inimigo caído no chão não faz nada. Pra cá não tem mais nada. Olha, tem mais kobolds aqui. Scorching Ray, nojento. Nossa, os kobolds estão muito fuderosos aqui, mano. Eu vou me curar.
Eu tinha que ter curado a Miri, mas agora já era. Deixa eu ver... Frasco de alquimia. Shield of Fate. Pronto. Vamos vir pra cá. Tá cheio de kobold pequenininho. No problem. Eu não vou vir pra cá. Vamos lá pra cima primeiro. Matar os kobolds de cima é melhor. Deixa eu ver... Shocking Grasp. Nossa, deu um dano bom, cara. Deu um dano bom de verdade esse ataque aqui. Deixa eu ver um troço aqui com a Octavia. Constituição. Ainda tem uns feitiços aqui. Ray of Frost. Vamos ver o dano que isso aqui dá. Poderia ser um feitiço bom. Depois eu vejo isso aí. Serves you right. Droga, eu queria matar ele. Aê, morreu. Conjurou magia no melee e apanhou, trouxa. Usa poção, Melaco. Strike. Eita, eu errei. Bring it. Caramba, eu só tô errando. I'll cut you. Caramba, dois ataques, eu só tô errando, cara. Stay behind me. Ah! Show de horrores. Quem tá morrendo aqui? Aê, tá matando. Tá quase lá. Grito, vamos lá. Pronto, matei ele. Estourei os ouvidos dele. Estourei os tímpanos do cara. Vamos lá, Melaco. Nossa senhora. A mere flesh wound. Tear them apart. Morre, kobold. Não importa o nível, né? Kobolds são um problema. É tipo die goblin. Goblin Slayer. Goblin Slayer. Let us strike at one. Toma, desgraçado. Vamos pegar o Ray of Frost e colocar na barra, porque eu tinha esquecido. É um feitiço que não gasta, cara. Vamos tacar Ray of Frost. Caramba, errei feio. You deserved it. Errei de novo. Esse cara tá no quadradinho this abençoado. Ih, esse cara é abençoado. They go down. Ah, não é não. Não é não. Não é abençoado, não. Pega. Pega todo o ouro, toda a riqueza dos kobolds. Cogumelho. Deixa eu ver um negócio aqui. Acho que tanto faz o Ray of Frost ou Acid Splash. Um vai dar ácido, o outro vai dar gelo, né? É, os dois feitiços fazem praticamente a mesma coisa. Vamos matar mais aqui. You can't stop me. Nossa senhora, o sneak attack vale a pena, cara. Sneak attack é uma coisa que vale muito a pena. Eu vou dar delay. Esse cara atacar por último. Porque eu não quero ir lá no meio, não. Beleza. Usou mutagênio. Vamos atacar por último agora. Toma. Caramba, não morreu, não.
Magic Missile ou Wand of Greens? Eu vou dar um gritão aqui, vamos lá. Pronto, mata um. Os outros estão meio que safe ali. Tem problema não. Matou. Não tem o que fazer aqui, né? Vamos pausar. Vamos só passar aqui. Vamos lá, Octavia. Toma, sneak attack. Ela ainda tá em sneak attack, cara. É uma wizard que fica invisível. É muito foda. Aê, tá morto. Pega, pega. Pega, pega. Pega todos os ouro aqui. Esse era o lugar que o Kobold ficava. O rei Kobold ficava, né? Caramba, doido. Chetador do cara. Vamos ir pra fora e vamos sair desse mapa aqui, galera. Esse maldito lugar. Aê, saímos daquele inferno, cara. Nossa, como eu apanhei lá. Eu vou descansar aqui pra recuperar umas magias. Aqui parece ser uma colina cheia de ratos, cara. Eu não sei o que fazer, cara. Eu pretendo visitar esse lugar aqui. Vamos descansar. Só pra gente não se ferrar mais do que a gente já tá ferrado. Vamos lá. Reg, do you know what I want sometimes? To quit all this traveling. Settle down somewhere by a river. Build a house. Make a boat. Fish. Take care of the garden. Watch the sunset. Sitting on the stairs. That's a good dream. So cozy. I'm not sure I could live like that, but... Aê, conseguimos. Eles são um casal mesmo, né? Ela quer ter uma vida normal, pacífica, e ele não sabe se dá pra ter uma vida normal e pacífica. Nossa, eu não recuperei vida. Tá bom. Deixa eu primeiro ver se eu tenho poções aqui pra usar. Acho que é porque como eu não tinha... isso acontece, né? Como eu não tinha... E habilidades de cura pra usar antes de dormir, eu não recuperei vida. Faz sentido. Vamos entrar aqui. Nossa! Que isso? Já entra com tempestade aqui, maluco. Que tem aqui? Um corpo mutilado. Parece que foi comido por roedores. Deixa eu ver aqui. Rato, velho. Vamos salvar aqui porque eu tô com medo. Ah, já salva aqui, maluco. Olha, armadilha. Vem pra cá, fica quieto. Lindsay, desarma. Boa, conseguiu. Tá chovendo. Eita, mais armadilha. Mais armadilha. Fezes. Aí, vamos lá. Caramba, mano. Toda hora uma armadilha, cara. Anything is possible. Applause, please. Applause, please. Oh, look. Just letting the ink dry. Tem uma caverna ali, ó. Applause, please. Caramba, cara, que lugar estranho. What's that? Mais armadilha, meu Deus do céu. What troubles you? Vamos lá. Anything else? Caramba, Lindsay, vai na frente. I see something. Meu, caramba! I failed. Falhei. Applause, please. Consegui.
just not my Falhou de day. Novo. Vem com a outra mulher aqui. Talvez a outra mulher consiga. Aê! Tem uma caverna ali, cara. O que será que tem aqui pra baixo? Vamos vir aqui com as duas. Será que vai ter combate? Ah, não tem nada aqui. A gente já descobriu o que tinha aqui. Cara, tô muito incomodado com a Miri. Bugada. Não dá pra desequipar a arma dela. Ela nunca tira. Ela tá em posição de ataque eterna aqui. Vamos lá, vamos entrar. Usa light aqui. Vamos usar um buff aqui de Bless. Eu não sei se vai ter merda. Vamos lá. Eita! Were rat? O que que seriam were rats? Nossa senhora, olha o dano! Que isso, cara? Maluco! Você é evil. Cara, o bicho me me estraçalhou aqui, cara, com as magias dele. Será que eu consigo matar algum bicho aqui? Deixa eu ver. This is for you. Ah, droga, tomei ataque de oportunidade ainda e errei ainda. Cara, que surra foi essa que a gente tomou? Vou ter que buffar aqui. Será que eu consigo botar esse bicho pra rir? Se bem que uma criatura do demônio como essa... Ah lá, tá rindo. Funcionou. Caramba, me salvei. Nossa senhora! Pera aí, não. Não, pera aí, maluco. Não, pera aí. Aê, vamos lá. Eu vou startar com a Valerie ali no meio. Melhor coisa que a gente faz do que ficar andando pra cima. Ah, droga. Tiro. Zero? Sério? Que estranho dar zero de dano, né? Estranho demais. Deixa eu ver. Vamos usar esse feitiço em mim aqui. Boa, Blur. Vamos usar Leon Hand Self. Bater aqui. Deu miss, droga. Poção. Esse rato dá muito dano, galera. Tem miss no outro. Eu vou dar miss em todos, eu acho. Acho que eu não tenho condições de acertar. Eu tenho que matar o que tá aqui na minha frente, se o jogo deixar. Deixa eu ver. Acho que eu posso botar esse aqui pra deitar no chão. Droga. A risada não funcionou ali. Aquele ali tá com displacement. Nada vai funcionar naquele rato ali. Vamos lá. Meu Deus, nada funciona em nenhum rato. O bicho me atacou... um monte de vezes. Nossa senhora, cara. Deixa eu ver se eu tenho poção pra usar. Talvez uma poção de... ficar grande. Deixa eu ver. Shield of Faith. Vamos usar um Shield of Faith aqui. Ah, bola de fogo.
Meu, esses ratos são muito fortes, cara. Nada acerta o rato. Vamos lá. Miss! Será que eu consigo botar ele pra rir? Funcionou. Bom, ele tá helpless. Agora ele tá ferrado. Pronto, agora que ele tá no chão, ele morre. Acabou. Ou não, né? Toma, 46 de crítico. Ai. Eu acho que eu vou me mover. Eu não vou me mover pra lá, não, porque eu vou morrer. Ah, mano, o rato tacou outra bola de fogo. Como é que pode, cara? O rato simplesmente tacou duas bolas de fogo no grupo. Não acerta. Posso dar heroísmo pra ele também, vamos lá. Pra ver se ele acerta uns ataques. Me cura com a poção. Pronto, matei o rato no chão. Vamos jogar uma bola de fogo ali também. Talvez eu acerte a mulher ali, mas não tem problema não. Toma, rato nojento. Eu acho que agora ele morre, o rato. Eu tô com medo de ir pra perto e morrer. O Melaco tá no chão porque ele é... Nossa senhora, mais uma bola de fogo. Errei. É claro que ela nunca vai acertar, né? Mas não tem por... Não custa nada, né? Vamos lá. Ei, Snowball errando. Se cura. Que rato forte, mano. Vou te dizer. Não consegui colocar o rato pra rir. Se eu conseguir colocar o rato pra rir, ele morre. Eu acho que ele morre. Coloquei pra rir, ele morre. Deixa eu ver. Extended Spell tá ativado ou tá desativado? Vamos lá. Burning Hands. Morreu. Não, não morreu, não. Tá queimando, mas não morreu. Meu Deus! O bicho não para de jogar bola de fogo! Que isso, rato? O bicho não para de tacar bola de fogo na gente, cara. Caraca, eu tô errando tudo. A Octavia erra tudo, tadinha. Isso tem a ver com... Mano, não tá usando poção por quê, maldita? Agora usou. Que estranho. No inventário ela não tava usando. Vamos lá, Lindsay. Usa a poção. Resistance. Tem umas habilidades que removem coisas, né? Deixa eu ver. Acho que não vai funcionar, não. Consegui dar Daisy no rato. Não acredito. Acho que eu vou tacar mais alguma... Vou tacar fogo aqui de novo, vamos lá. O bicho foi salvo pelo reflexo, mas caramba, hein? Vou me aproximar desse rato aqui, vamos ver se ele... Ele faz algo comigo. Caramba, cara! Toda hora bola de fogo, cara! Eu tenho algum scroll de cura aqui, maluco? Deixa eu ver aqui. Scroll de restauração talvez funcione na Lindsay. Eu acho que talvez... Não, não posso nem usar, cara. Não posso usar esse scroll, não. Não tem como fazer nada aqui. Proteção do mal, proteção... Caramba, mano. O bom é que se a Lindsay for morrer, ela só volta pra casa, né? Deixa eu ver. Tentar acertar o rato não adianta.
Talvez eu deva tentar. Vamos lá. You can't stop me. Meu, parabéns aí, ô. A mulher só dá mal nos rolls ali. Vamos lá, vamos usar uma poçãozinha. Tô vivo ainda com o personagem. Consegui botar pra rir. Agora esse cara tá morto. Tá morto, rato. Tá morto. Bleed for me. Ou não, né? Stay behind me. Meu? Vamos lá. Eu só erro, cara. Brincadeira. Não dá, cara. Não deu pra dar daisy no rato. Bring it. Ele tá apanhando esse rato aqui. Fear me. Não acredito, cara. Aê, morreu. Caramba. Conseguimos fazer o rato se ferrar. E agora? Como é que a gente vai matar esse outro aqui que sobrou? Consider me provoked. Miss Concealment. You deserved it. Ah, eu acertei, mas deu zero. Tear them apart. Ah lá, agora eu tô acertando esse rato aqui por algum motivo. Por algum milagre. Por algum milagre eu tô acertando ele. Deixa eu ver uns feitiços aqui. Olha... Vamos botar um feitiço aqui de ácido, Ray of Frost. I'll cut you. Esse foi um dos encounters mais difíceis do jogo até agora, né? Rato tacando bomba na gente. This is for you. Aê, maluco. Melaco sofreu uma creeping wound, a gente vai curar ele. Caramba! Olha isso! Caramba, cara! Cara! Todos os itens dos ratos são muito bons. Uma Shock Short Sword. Deixa eu ver aqui. Uma Short Sword que dá dano de choque. Muito roubada, velho. Vou usar aqui. Vou usar com ela. Ah lá, mano, dá dano de choque. Dropamos uma armadura de leather pra Lindsay, né? Uma light vest. Um bônus pra ataque rolls. Com bombas. Não sei se isso é bom. Vou equipar essa daqui. Tem uma armadura pra essa daqui. A light armor. Eu vou usar nessa outra mulher aqui. Pronto, agora ela tem uma armadura decente. E as armas? Talvez eu deva utilizar a... Deixa eu ver aqui. São facas essas kukri? Não sei se são boas, não. Talvez elas sejam melhores do que a minha. 2.9, 2.5. Eu vou usar uma longsword e uma cimitarra, vai. Nesse cara aqui. Depois, quando eu tiver certo do que ele vai usar, eu só troco. Cara, que caverna louca, né? A gente teve uma bela de uma luta aqui, maluco. Deixa eu salvar aqui primeiro. Eu não gostei de apanhar, não, pra esses ratos, não, cara. Bicho ignorante, forte, cara. Se eu tivesse com aquele outro grupo, eu não teria matado esses ratos, não. Olha isso, cara. Uma Wand of Shield. Um monte de riqueza, cara. Vambora daqui. Caramba, ainda bem que eu consegui matar esses ratinhos, velho. Vamos vazar daqui. Eu tive que voltar o save várias vezes depois daquela primeira derrota na caverna.
pra ficar pegando a trap, passando das trap. É o seguinte, vamos voltar pro Oleg pra curar o Melaco. O cara tá baleado, hein? Eu também tô tossindo. Ô, louco! Octavia, com um sorriso... ela cheira o... Ela sente o cheiro de dentro do Oleg Trading Post. Pão fresco, não acredito. Todo esse tempo sentamos em jaulas e nos rastejamos na lama. Tem lugares do mundo que eles fazem pão fresco. E aqui estamos. Eu aposto que tem lençóis limpos e talvez possamos até tomar um banho. Descanse, você merece. Pode ter certeza. Eu tenho anos pra descansar. Ok. Você fez tanto por nós. É porque você é gentil ou talvez você... Ela flertou comigo. Talvez você esteja encantado pela minha beleza. Olha... Exatamente. Eu nunca teria achado a Liga dos Técnicos se sua beleza não... Não, né? Ela tem um cara, né? Ela tá com aquele maluco lá. Por que tá perguntando? Somos amigos. Ah, sim. Obrigada. Tudo bem, então. Chega de falar. Ô, louco. Um flerte. A gente mal chega aqui. Já recebe um flerte da guria. A guria já flerta com a gente. Vamos vender umas paradas aqui. Offer. Pronto, vende todos os tesouros aqui. Vamos vir aqui em armas. Great Axe, vende. Vende, vende, vende. Essas stock vende tudo, eu não vou usar. Rapieira vende. Essa Masterwork Club vende também. Pra que fica. Essa cimitarra eu vou vender também. Essa Short Sword vende. Bio. As armaduras vende. Vende, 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 vende. Tudo que for Tower Shield vende. Tem umas paradas que eu não vou vender. Essa daqui acho que é pra Lindsay, né? Essa Padded é pra Lindsay, eu não vou vender. Deixa eu ver uma parada aqui. A armadura da Lindsay é... Ah, a armadura dela parece melhor. A armadura dela é, tipo, muito melhor. Mas eu vou guardar. Vai que os personagens precisem, né? Ah lá, os dois aqui? Eu não vou conversar com eles ainda, não. Eles têm cara de serem... Eles têm cara de ser do sexo, né? Depois eu falo com eles. Aqui tem um cinto de destreza, de inteligência. Olha! Coloca inteligência nele e destreza na mulher. Pronto. Vamos dormir. Aê, vamos lá. Vamos ir para o templo... Temple of the Elk. Descobrir o que se passa lá. Eu fiz o que eu pude aqui com os personagens. Acho que dá pra vir pro templo por aqui, não dá? Sério que essa mulher já tá cansada? Não é possível. Eu não acredito que essa mulher já tá cansada, mano. Nossa, já tá todo mundo cansado, cara. Caramba! Vou ter que descansar de novo. Does anyone else want tea? It's growing quite chilly this evening. Oh, thank you, Octavia. This reminds me of our classes at the Academy of Arts. Some teachers would often make tea for students, and others sometimes even opened a bottle. Vamos lá. Eu tava aqui pensando, será que o nosso orc, nosso personagem, deveria utilizar duas espadas? Eu vou deixar ele utilizando uma só. Como é que fica o AC dele com uma espada só? Deixa eu ver. Ah, não muda nada. Vou utilizar as duas. Vamos lá, galera.
Vamos dar aquele save bonitinho aqui pra entrar ali no lugar e não se ferrar. Aê! Ok, o que será que temos aqui? Encontramos a trilha correta, o ritual foi feito aqui, mas cuidado, tem feras perigosas na frente. Olha. Que tipo de feras perigosas? Elas são ambas guardiãs desse lugar e tokens da magia nefasta do druida. Por favor, cuidado. O druida mesmo morto causa problema pra gente, né? Caraca, o sapão! Mó sapão, doido. Não consigo chargear o sapão. Vamos lá. Eu vou atacar depois da Valerie. Ufa. Caramba, sapão! Que buff é esse? Blur. Caramba, todo mundo tem blur aqui. Eu errei porque o bicho tem blur. Vamos vir aqui atrás, né? Usa isso aqui. Usa isso aqui. Eu acho que eu posso utilizar... Vamos vir aqui. Um chocão no sapo. Caramba, maluco, é muito dano. Cara, eu dei muito dano no sapo, cara. Vamos usar Ray of Frost. Ah, errei. Droga. Vamos lá, Melaco. Nossa, não, agora aqui dá pra acertar. Toma, morreu. Aparentemente os bichos da história são mais fracos, né? Tem essa parada. Errei. Não vou gastar feitiço não, galera. Vou segurar uns feitiços aqui pra gente não gastar. O que que é isso aqui, maluco? A água enlamaçada tem um cheiro nauseante. Nossa, tem lobo aqui também, cara. Pera aí. Tem lobos aqui. Vamos lá. Não, Octavia. Por que que você tá aí? Eu esqueci dela. Dá pra atacar esse lobo? Vamos lá. Ácido no lobo. Errei! Por algum motivo! Ah! O feitiço não saiu. Vou atirar. Ah, esse lobo é fraco. Beleza. Lá, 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 lá. Deixa eu ver. Talvez eu deva atacar uma boleta de fogo. Não vai fazer diferença. Dá um chocão no lobo. Deixa eu ver. Talvez. Vamos dar um chocão no lobo. Ah, deu miss. Filho da mãe, lobo desgraçado. Ele tá em concealment. Até que essa short sword é boa. Ela dá um dano de choque, né? Dano elemental ajuda. Toma, maluco, que dano fudido. Toma.
Toma o gritão. O bicho ficou dazed com o grito. Beleza, não preciso mais me preocupar com esse lobo aqui nojento. Eu vou usar Blur em mim. Pronto, não apanho mais. Trouxa. Não apanho mais. Deixa eu ver. Deixe-me ver. Não morreu. Morreu agora. Toma. Vou guardar umas skills aqui pra não ficar gastando em lobo, idiota. Toma, sneak attack, lobo burro. Atira, Lindsay, eu dá grito. Caramba, muito dano. Mata. Extended man. Não, cara. Quero bater no lobo. Pronto, bate. Toma, 20. Maluco, não morre. Vamos usar gelo. Parece ser melhor do que ácido. Deu 11. O ácido acho que só é bom contra a armadura, né? A teoria que eu tenho é de que é bom só contra a armadura. Vamos esperar sair a fadiga. Saiu. Vamos dar um blast. Pronto. Não tem nenhum animal aqui. Eita! Primal Diabor. Esse não é o bicho que a Amiri queria matar? Ah lá, 9 de dano. Toma. Nossa senhora, 15. Bicho forte da cacete. Vamos lá. Eu acho que eu vou só bater nele. Ou eu casto alguma coisa nele. Acho que esse personagem aqui não tem como não castar coisas. Filho da mãe, cara. Meu, que... Que javali do mal, cara. Que porcão... Que porcão resistente, velho. Toma, trouxa. Nossa, 17. É muito forte, cara. Vamos lá, Rage Mode. Toma. Quase todo o dano. Dá um gritão, Lindsay. Não matou? Não matou ele, não? Uai, eu acho que matou ele, galera. Aí, agora matou. Cara, a Lindsay consegue dar um dano que não mata, mas que deixa na merda. Forte, hein? Gostei da personagem, hein? Ah, quando a gente mata os bichos, a gente meio que quebra uma barreira, pelo que eu tô vendo aqui. O que é isso aqui? Sickness. Nossa, eu passei dentro da parada, meus personagens ficaram com nojo. Caralho! Pera aí. Olha o bicho que tem ali! Maluco, olha o bicho que tem aqui! Não, pera aí. Pera aí, jogo. Pera aí, amor. Ah, mano, eu fiz merda, cara. Iniciei o combate tudo errado, tem problema não. Caraca! This is for you. Tem uma pessoa sendo atacada ali. Tem Shield of Faith. É chefão aquele troço ali. Vamos lá. Vamos pra cima. Vamos pra cima, Valerie. Minha tanque poderosa com a sua espada curta. Vamos ativar escudo aqui. Mage Armor. E vamos lá. Se aproximar desse bicho. Eu tô sem os feitiços aqui.
A Miri não pode ativar Rage porque ela tá com fadiga. Eu acho que a fadiga dela não vai acabar. 3 rounds. Eu acho que eu vou acabar com a fadiga dela com o Melaco, usando Leon Hands. Caramba, o urso bate 3 vezes. Aí é sinistro. Pronto, tirei a fadiga dela. Me curei. Perfeito, Melaco. Ah, deixa eu ver. Heroísmo na mulher. Um buffar ela. I need a hero. Aumenta o tamanho dela. Agora sim, tá do tamanho do urso. É necessário um urso para derrotar o outro urso. Vamos lá. Errei. Ah, mano. Eu tava tão feliz. Vamos tacar a bola de fogo ali. Errei a bola de fogo também. Você tá louco? Perdi a bola, o meu feitiço mais poderoso. Boa, Valerie. Esse urso é mau? Eu acho que ele não é mau. Ele é o guardião do lugar, mas eu vou dar Smite Evil. Não sei se é bom ou é mau, se é do mal isso aqui. Mas o Smite Evil talvez seja bom. Vou dar heroísmo pra você. Acho que o heroísmo ajuda em todos os rolls, né? Moral bônus e saves em todas as paradas. Não tem problema, não. Vamos lá. Snowball. Caramba, que... Deu bastante dano. O bicho tem fortitude, mas ele tomou. Droga. Vamos lá. Vou ter que bater nesse bicho aqui. Die for me. Mata ele, Amiri. Droga. O urso vai comer nossa bundinha. Maluco, que urso forte. Strike. Bate. Eu tô acertando por causa do... Eu tô acertando por causa do Smite Evil, não é? Não, não é não. Eu tô acertando na sorte mesmo. Dá um gritão, Lindsay. Deu 1 de dano só. Acho que a gente mata o urso agora, hein? Caramba, 4! Ah, não erra não! Mata! Ah, 2 ataques, errou os 2. Aê, matamos o urso na mordida. Cacete, que urso forte. Eu vou pegar o item do cara aqui antes de resgatar ele. Ninguém merece. Vamos lá, Tristian. Your aid came at just the right time, stranger. My name is Tristian. I'm a priest of Merciful Serenray. Another moment and I fear I would have been on my way to her chambers somewhat earlier than my destiny requires. Um homem jovem muito machucado sussurra o que soa como uma reza enquanto ele levanta os olhos. O rosto dele está pálido, mas os olhos dele inflamam de determinação. Além de ter dificuldade para... embora tenha dificuldade para respirar, ele fala... sua ajuda veio no momento certo, estranho. Meu nome é Tristian. Eu sou um sacerdote da misericordiosa Serenrai. Uma deusa de cura, basicamente. Em outro momento, eu temi que eu teria ido para ela. De algum modo, antes do meu destino. Uma ninfa local me mandou para cá. Ela acha que a névoa encantada e esse templo foi criado por um druida que serve ao líder bandido desse lugar. Eu espero derrotar a fera que guarda esse lugar e limpar a névoa. I have never spoken to nymphs, but I believe their assessment is accurate. The creatures occupying this temple are far from ordinary animals. The power that moved them here is related to the fog. The beasts hold the fog as anchors hold a ship dancing in the waves. From what I can tell, once the beasts are defeated, the fog should begin to clear. Ah, eu nunca falei com uma ninfa, mas acredito que você esteja correto. A criatura ocupando esse templo é um animal fora do comum. O poder que move eles até aqui
tem é relacionado à névoa. A fera que segura a névoa como uma, é como uma âncora em um navio dançando sobre as ondas. Pelo que eu posso dizer, assim que a fera for derrotada, a névoa vai começar a limpar. As criaturas foram derrotadas, e agora? Praised be Serenrei. Now, if my knowledge serves, the fog should weaken and eventually clear entirely. We need only wait. Ó? Perhaps somewhere more hospitable? Louvada seja Serenrei. Agora, se meu conhecimento estiver correto, a névoa deve enfraquecer e eventualmente se limpar completamente. Precisamos só esperar. Tristian dá uma tremida de frio. Talvez em algum lugar mais hospitalar. Você tá machucado, precisa de ajuda? I am a priest of Serenrei and a skilled healer. I have done all I can, but it will take some time for my strength to return in full. But worry not. I will make my way to the trading post nearby and wait there as I make my recovery. Ah, ele é um sacerdote, ele vai se curar e vai pro Oleg. Como você chegou aqui? I was investigating this fog. I believe you have already discerned that it is magical in nature. I serve Serenrei, goddess of sunlight. Discovering an evil magic that isolated living creatures from the sun alarmed me in no small way. I was able to locate the place the fog originated from, but was too presumptuous and almost got into the Ele, agora que a gente já descobriu a natureza dela, ele diz que ele servia a Serenrei, que era a deusa da luz solar, descobrindo magias antigas e isolando as criaturas... que isolava criaturas vivas do sol. Ele foi capaz de localizar esse lugar que originava a névoa, mas ele não sabia que teriam feras com dentes. Com as feras mortas, eu tenho outros assuntos pra cuidar. Adeus. Por favor, espere. You saved my life. I have no treasures or relics, but I have knowledge and the divine power of a priest. I wish to aid you in your journeys. Por favor, espere. Você salvou minha vida. Eu não tenho tesouros ou relíquias, mas eu tenho conhecimento e poder divino de um sacerdote. Eu desejo que você me ajude em sua... Eu desejo ajudar você em sua jornada. Alas, my wounds won't allow me to join you right now. Ok. I will travel to the trading post. I hope to be able to repay you for my life once I recover from these wounds. Ele tá muito ferido pra ajudar a gente agora, ele vai voltar pro Oleg. Ok. Ok. Conseguimos. Será que a névoa vai sumir de verdade, galera? Será que a névoa vai desaparecer inteira? Olha, uma fonte. A água... Ah lá, a gente se cura quando passa aqui. A água é cristalina, a gente se cura quando passa aqui. Então nós despoluímos a fonte, né? Bom, eu vou encerrar por aqui, mano. Obrigado por terem assistido. Esse foi Pathfinder Kingmaker. Eu tô adorando jogar esse jogo, cara. Esse jogo é simplesmente sensacional. Obrigado por terem assistido e... Fui!